sorte, hein? Tá tudo certo. Com ele, né? Essa batida na bola, essa batida perfeita, vou aprender muito com ele. Pô, é um ídolo meu de longa data e tô podendo jogar com ele e realizar um sonho. É uma fase boa que eu quero viver muitas e muitas vezes, ainda mais aqui no Vasco, um clube maravilhoso como esse. É maravilhoso estar perto de um ídolo que, de uma geração, inclusive da minha. Olha aí, olha aí! Eu pro Lopes ali agora. Pega aí, legal! Eu te bancava. Ah, o Ramon, liguei pro Ramon, o Ramon falou a mesma coisa. Tu fala, tá, ó, Germano, só ganhava estadual. Germano, Juninho, só Ramon. Estadual. Só ganhava estadual. Aí subiu o Pedrinho e... Aí subiu o Pedrinho e Felipe. E aí ganhou o brasileiro. Aí foi o Brasileiro 97. Corre, moleque, vamos, porra. E São Paulo 99. Aí, eu te pedi. Bento. Vai, porra. Não queria correr, não. Vai, vamos, porra. Acorda. Ficava claro, que era o Pedro. Tudo bem? Aí, Conta na minha conta. Jamar, vamos ficar te olhando. O que tu faz aqui, Silvia? O que tu faz? Não foge, Felipe. O Edmundo faz aqui aí. O Edmundo. Do treino, tá trabalhando. Faz um anão de jardim. Faz um anão de jardim. Não sei se pode ir pra mim, pô. Vai ser. É. Fala, Luizinho. Pode ir embora. Fala, Luizinho, que tá ali. Vocês aí? Vocês são os primeiros. Sim. Muita gente boa.
aqui, pô. Atrás tá. É, quem vai ser sou eu. Na história do.